Olha que vídeo top. Você tá passando um buraco, parece que tem um negócio solto na frente. Pode ser só pastilha, ó. Batendo desse jeito. Quer saber como resolver? Já compartilha esse vídeo. Olha como que bate. Pode observar que o cliente trocou em algum lugar por aí. Olha como resolve. Tira essa mola da frente da pastilha com a chave fenda. Aumente a pressão dela, envergando para trás. Coloque no lugar. Viu, galera? Ó, ficou firme. Depois que colocou a trava, ó, aumentou só aquela pressãozinha, ó. Tá top. Que esse aqui fica mais solto, fica batendo. E olha, observe que é pastilha nova, hein? Aí o cara fica doido. Acho que é até errada a pastilha. Fala a verdade, esse vídeo merece ser compartilhado pra caramba, né? Essa é a dica da Master Day. Dê seu like e comente aí o vídeo aí. Siga Master Day nas redes. Quai, seu app de vídeos curtos.